a importância que a gente vê que as obras que hoje estão acontecendo no nosso estado, que elas sejam concluídas e dê continuidade naquilo que foi planejado para o futuro. E toda a população nossa do estado do Rio votou no nosso governador Cláudio Castro no primeiro turno, confiando no seu trabalho. E eu tenho certeza que ele vai concluir tudo aquilo que o povo do estado do Rio de Janeiro espera de um bom governador, trabalhador, honesto, e levar qualidade de vida para a nossa população fluminense.